E aí galera, seja muito bem-vindo a mais um Não. vídeo do canal Quase um Trailer. Galera, hoje eu vou trazer um dos vídeos mais importantes, pelo menos pra mim, que pode te ajudar muito. E esse vídeo ele é a respeito do iScore, que é o aplicativo que eu uso. Eu acho que é 90% eu confio nele. 80%, porque às vezes ele tem um, principalmente em jogos que ele apresenta o vídeo, ele tem um delay aí muito grande, mas as estatísticas eu gosto muito dele. Eu geralmente a minha, o meu método de pegar o gol do melhor em campo, eu uso ele, tá bom? E eu vou tentar te explicar como que funciona essa análise. Como que eu faço essa análise para você ver o melhor em campo e buscar pegar um back e buscar pegar um gol, tá bom? Ou uma dupla chance também que eu utilizo muito. Então vamos lá. Eu escolhi um jogo aqui não porque o time está ganhando, mas para gente começar a entender mais ou menos. Deixa eu ver, até um jogo feminino aqui, Barcelona e Sevilha. Olha só, galera. Para quem já acompanha, quem tá no nosso canal lá, sabe que eu sempre quando eu vou mandar uma entrada eu mando a foto. Aqui a gente vê que o Barcelona nitidamente ele está melhor. Ele tem três chutes ao alvo, Sevilha não tem nenhum. Ele tem dois chutes para fora. Sevilha não tem nenhum. Ataques perigosos: 40. E do Sevilha: 18. Posse de bola muito alta. Tá bom? Mas galera, o que que tem a ver os dados embaixo com o gráficozinho? A gente também tem que estar muito atento ao gráfico. Por quê? Se você parar para perceber. É, nós temos aqui de 0 a 90, que é o tempo de jogo. Aqui, onde a barra está, é onde o jogo está, os 30 minutos. E se você parar para contar, cada pauzinho desse ele simboliza um minuto de jogo. Eu vou contar aqui só para confirmar para você. É, se você quiser acompanhar aí na contagem também, pega o seu aplicativo aí com, e faça isso, só para a gente entender como funciona: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.

O que que significa de fato esse gráfico? Esse gráfico ele é o complemento dessas estatísticas abaixo. Porque vou tentar explicar aqui, vou tentar ser mais nítido possível. O que que acontece? Se a gente ob observar na horizontal, é, a parte azul é o time da casa e a parte amarela é o time de fora. O que que acontece? Quanto mais alta for é, a barrinha de cada lado significa que a posse de bola do time está significa que a posse de bola está com o time. O, que, que, o que, que eu quero dizer com isso? Se você perceber aqui ó, no início do jogo, até o primeiro gol do Barcelona, a posse de bola estava com o Barcelona, porém é, essa linha que divide o azul mais claro do azul mais escuro significa praticamente é a zona mais escura, a zona de ataque, a zona perigosa. Ou seja, esse primeiro gol ele saiu, mas o time não estava atacando muito na zona perigosa. Agora, se você parar para perceber onde saiu os dois últimos gols ali, depois do 15, ali no 18, 19. O time do Barcelona tava muito acima dessa linha, dessa parte azul mais escura. Ou seja, ele estava ali no ataque direto ali, a bola não saía dali. Você pode perceber que esse intervalo de minutos só deu Barcelona. Então esse gráfico é ele é muito importante a gente entender ele. Por quê? Porque às vezes aqui embaixo, como tá aqui, chutes ao alvo, um time pode estar tá com 10. Mas às vezes é chute de longe, é chute que não tem tanto perigo. Então a gente não consegue adivinhar, de fato, se esse chute está sendo um chute eficaz, se está sendo um ataque muito bom. E esse gráfico ele te ajuda um pouco nisso, certo? Te ajuda um pouco nisso. Eu vou pegar outro jogo aqui. Eu não sei se você está entendendo, mas deixa eu ver um jogo que está passando aqui ao vivo agora, que tem um time ganhando. Aqui, vamos pegar esse da Dinamarca. Olha só, galera. Olha só. A gente percebe aqui nitidamente, que só pelo gráfico, sem olhar aqui para as estatísticas abaixo, que o time que está jogando fora está muito superior ao time da casa. Ele por várias vezes ultrapassou a linha mais escura. Ele tem um ama o amarelo mais claro e tem o um amarelo mais escuro. Ele ultrapassou a linha escura. Alex quer dizer que se não tiver na linha escura não vai sair gol, não. Galera, isso aqui são estatísticas. Se você perceber o gol do time da casa, ó, Foi no momento que ele. No ataque, ele deu praticamente sei, Chegou na zona perigosa praticamente quatro vezes. Tem quatro barrinhas mais altas. Na última, ó, ele conseguiu fazer o gol. Ou seja, não quer dizer que se o time que tá com gráficozinho ruimzinho, se ele tiver um ataque bom, uma oportunidade, ele vai fazer o gol. Mas a gente trabalha com estatística. Ou seja. A Probabilidade maior de sair gol aqui com certeza é do time de fora que ele tá gigantemente superior ao time da casa. Agora vamos baixar para a gente ver as estatísticas. Olha só: chute ao alvo 6, certo? Chute do adversário 1, um, chute fora do alvo 6 e adversário 1. Um. Ataques perigosos: 39 contra 6 ataques do time da casa. Então a posse de bola: 71. E do time da casa 29. Então a gente consegue perceber, você tem que, quando for analisar um jogo, não olhar somente para chutes ao alvo, ataque perigoso, chute fora do alvo. Você tem que tentar, é, como é que eu posso dizer, assimilar o gráfico com as estatísticas. Porque nem sempre, galera, o ideal não adianta. Não adianta. O ideal, para quem quer viver do trade esportivo, grava isso aqui. Isso é a parte mais importante. O ideal de quem quer viver do trade esportivo É fazer o trader assistindo o jogo Nenhuma análise é tão... É, como é que eu posso dizer? Nenhuma análise é tão perfeita quanto assistindo o jogo Mas se você não pode assistir o jogo Ou se você não tem tempo para assistir os jogos Esse aplicativo ele te ajuda muito E ele me ajuda muito Certo? É... Então vamos lá, continuando. É que quatro escanteios, então a gente percebe nitidamente que o time de fora tá atacando mais. Vamos supor que o time de fora tivesse zero. O time da casa tivesse ganhando, esse monte de ataque ele não fez nenhum que acontece, às vezes você vai ver uma análise, vai ter vários chutes ao gol, mas o time não consegue fazer gol. Isso é super normal no futebol. Para você que assiste, sabe que isso é super normal. Vamos supor que o time da casa estava ganhando de 1 a 0, certo? E estivesse o gráfico do mesmo jeito. Eu sem sombra de dúvida ia entrar um, um dupla chance time fora ou pegar um golzinho do time fora, com certeza, pode ter certeza disso, porque a probabilidade de ele fazer o gol seria muito grande, porque ele tá em cima direto. Então é, é daqui que eu tiro o meu método de pegar o gol do melhor time em campo. Por que, que acontece Red? Porque nem sempre. O time que tá só atacando ele faz gol. Tem dia que o time tá uma zebra, tem dia que não entra de qualquer forma. E como aconteceu aqui, o golzinho do time na casa ele foi lá uma vez, umas duas, três vezes e fez o gol. Conseguiu fazer o gol, e isso é super normal no futebol. Tá bom, então galera, esse é o básico aqui desse aplicativo porque que eu utilizo ele. Isso aqui dá para você usar vários métodos, certo? É um método o mais difícil aqui. É no mercado de under, porque porque é imprevisível. Alguns times são imprevisíveis, alguns times é, ganham no contra-ataque. Então o gráfico ele não vai conseguir te ajudar tanto nesse mercado de under, tá bom? Mas over, pegar o back do melhor time em campo, isso aqui te ajuda demais e o que me ajuda demais? E são os métodos como eu sempre posto no canal, galera. O método que eu sou, os métodos que eu sou mais lucrativo, tá bom? É, deixa eu voltar aqui, galera. Eu vou mostrar aqui um negócio. Ó, aqui em favoritos, se eu for aqui em favoritos, ó, essas aqui são as partidas favoritas dos últimos sete dias. O que, que se? Eu vou mostrar aqui primeiro como que favorita. Vamos supor que você está acompanhando aqui esse jogo da Romênia, aqui Taça da Romênia, Unireia contra Universidade Clube. Você clica em favoritar. Certo? Quando você clica em favorito Ele já vem pra cá, ó Já vem aqui pra cá Tá aqui embaixo Deixa eu ver onde ele tá aqui Certo, tá aqui Ou seja, quando você Favorito, Se você fechar o seu celular Se você, por exemplo, tá um pouco ocupado Qualquer coisa que acontecer no jogo O aplicativo vai te avisar Certo, e tem uns áudios interessantes. Quando é um, um gol, ele faz um áudio tipo um assovio de duas partes. Quando o jogo acaba, é um assovio mais longo, primeiro tempo. Quando é cartão vermelho, ele também te avisa. Então, isso é muito bom. Certo, então, para você favoritar, é muito simples. Tá bom, eu vou tirar aqui porque não, não tem interesse nesse jogo e vou mostrar aqui os últimos sete dias. E tem um jogo aqui, galera, que foi o meu preferido. Eu vou mostrar aqui um red que eu peguei. ó Vou aqui nesse jogo do Grêmio sub 20 Grêmio Fluminense Fluminense estava ganhando de 12 a 0 só que onde foi aqui no momento 30 foi aqui depois do segundo gol do Fluminense, eu não estava assistindo. Eu estava acompanhando aqui o gráfico e vendo os estatísticos. O Grêmio começou a atacar muito. Então, o que que eu fui? Entrei no golzinho do Grêmio para pegar o gol dele. Não importa se ele vai ganhar ou perder. Eu queria só o gol dele que estava me pagando 1,60. Certo? Ele, você pode ver que depois do segundo gol ele atacou bastante. Posse de bola no ataque. E aqui, depois do, do minuto 65... Fluminense tomou conta do jogo novamente. Então, o que, que eu fiz? Eu encerrei a minha entrada. Encerrei com prejuízo aí de uns 30%, 40%. Sem problema, galera. Porque essa é a gestão. E se você parar pra olhar só pro gráfico embaixo, ó. O Grêmio deu 15 chutes ao alvo. Ou seja, era nítido que era para ter saído um gol, só que não saiu. E outra coisa, uma... Um dado que você tem que usar É ver os últimos jogos entre eles, ó E Grêmio sempre fez gol nos últimos jogos Então eu tava mais confiante ainda Mas, como futebol é futebol Eu peguei esse redzinho, tá bom? Então deixa eu mostrar outro aqui Que foi um dos, dos green mais bonito Aqui Olha só, galera Esse foi um dos green que eu Me amarrei demais Depois que o o time fora fez o gol ali entre os 37 minutos, 35 minutos aqui O que que acontece? Eu entrei no finalzinho do primeiro tempo Tava 1x0 pro time fora E eu entrei no finalzinho do primeiro tempo Dupla casa, o, dupla casa pro, pro hostel kill Ou seja, quem conhece aí, quem, quem trabalha na Betfair Eu fui lei ao time que tava ganhando e o que que acontece? E o time da casa atacando, atacando. Aí ali depois dos 60, o o time fora deu ali alguma coisinha e não. Aí ali nos 75, o time da casa foi para cima e eu não encerrei a minha entrada porque eu sabia que se ele fizesse um gol, eu ganhava aposta. Por quê? Porque eu fui dupla chance com a odd de 1,90%, galera. Uma odd maravilhosa de 1,90. Ou seja, se ele fizesse só um golzinho, acabasse 1x1, um um, eu já ganhava aposta. E lá perto dos 83 ele fez o primeiro gol. E eu já digo, eu não vou dar que out. Eu poderia ter dado que out já com uma com, com um lucro aí de 60%, mas eu sabia que o jogo ia acabar um a um ou o time da casa ia ganhar e no finalzinho o hostel fez mais um gol então esse aqui para mim foi um green muito show não pela odd mas por a gente ver que a análise entre o aplicativo e, e o gráfico ele te ajuda muito Sempre, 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 galera, não independe do teu método, vai acontecer, Red, tá bom? Isso é normal no treino esportivo. Mas é isso aí, galera, é assim que eu, que eu faço a minha análise. Se inscreve no canal, deixa o seu like, eu espero de coração que esse vídeo tenha te ajudado, tá bom? Compartilha esse vídeo com teu amigo. Eu vou deixar o link do nosso segundo grupo aqui no WhatsApp, tá bom? É um grupo que a gente cresce junto. A gente coloca algumas entradas lá, tá bom? Nosso objetivo do grupo é crescer. Então valeu, um abraço, curte o nosso vídeo, compartilha e até o próximo.